pai, mãe, Fátima, Priscila, minha filha Tayane, meu filho Iago, Milena. Beijão pra vocês, já já estamos em São Paulo, vamos fazer um jogo bastante difícil, mas tenho certeza que com o apoio de vocês aí a gente vai sair com essa vitória aí. Obrigado, beijão e amo todos vocês. Tchau.